Apressado, ele sabia que tava sendo vigiado. Cheguei pra ele e disse: aí amigo, você pode me servir um cigarro? Ele disse: eu dou mais pra fumar lá do outro lado. Dois homens fumando juntos pode ser muito arriscado. Disse: o prato mais caro do melhor banquete é o que se come cabeça de gente que pensa. E os canibais de cabeça descobrem aqueles que pensam, porque quem pensa, pensa melhor parado. Desculpe minha pressa, fingindo atrasado. Trabalho em cartório, mas sou escritor. Perdi minha pena, nem sei qual foi o mês. Metrolinha 743. O homem apressado me deixou e saiu voando. Aí eu me encostei num poste e fiquei fumando. Três outros chegaram com a pistola na mão. Um gritou aí: mão na cabeça, malandro! Eu disse: claro, pois não, mas o que é que eu fiz? Se é documento eu tenho aqui. O outro disse aí: não interessa, pouco importa. Fique aí que eu quero saber o que você estava pensando. Eu avalio o preço me baseando no nível mental que você anda por aí usando. E aí eu te digo o preço que a sua cabeça agora está custando. Minha cabeça caída solta no chão, viu meu corpo sem ela pela primeira e última vez. Metrolinha 743. Jogaram a minha cabeça oca no lixo da cozinha. Eu era agora um cérebro vivo, a vinagrete. Meu cérebro logo pensou que seja, mas eu nunca fui diete. Fui posto à mesa com mais dois e eram três pratos raros. E foi o metro que pôs. Senti horror ao ser comido com desejo por um senhor alinhado. Meu último pedaço antes de ser engolido ainda pensou grilado. Já tá tudo armado, o jogo dos caçadores canibais. Mas o negócio aqui tá muito bandeira. É bandeira demais, meu Deus. Cuidado, bro. Cuidado, sabe o senhor, aconselho sério vocês. Eu morri e nem sei mesmo qual foi aquele mês. Metrolinha 743.